Fãs de From, finalmente tivemos uma informação sobre a terceira temporada e é óbvio que eu precisava trazer um vídeo aqui no YouTube pra conversar um pouco mais sobre o teaser que acabou de sair dessa nova temporada que a gente tá esperando há tanto tempo e, sinceramente, já tava até desacreditado, eu tava achando que era lenda urbana. Tudo bem que eu via no Instagram, né, do pessoal do elenco, eles postando que estavam gravando. Ainda estão, as filmagens ainda não foram finalizadas, então eu imagino que a gente vai ter a temporada só ali pro final do ano, mas vai ter esse ano ainda. Então é isso que importa e eu quero qualidade dessa temporada. Não que as duas outras não tiveram, mas eu quero, assim, gente, um roteiro mais polido, que traga mais informações, mais respostas, responda algumas perguntas, não precisa responder todas, pode até ter mais temporadas, mas, gente, quero algumas respostas, porém também quero aquele terror gostoso que a gente acompanhou nas duas primeiras temporadas, então tô muito esperançoso pra essa nova temporada, sinto que vai ser uma temporada muito boa, e o teaser já meio que deixou a gente naquela expectativa do que esperar, não apresentou tanto que vai rolar, não deixou muito claro qual vai ser o enredo, a narrativa, muito bem a linha temporal que a gente vai acompanhar, até porque o final da temporada anterior terminou naquele impacto da cena da Tabitha saindo de Fromville. Eu vou recapitular um pouquinho, tá, o que aconteceu no final da segunda pra quem não lembra, mas o vídeo de hoje vai ser só pra falar sobre o teaser, então não temos mais informações além dele, porém qualquer migalha que a gente tiver sobre essa terceira temporada de Fromville, vou avisar no Instagram, vou fazer vídeo no TikTok, vou fazer vídeo aqui no YouTube, todas as redes sociais vão ter um conteúdo diferente, então já me segue em todas pra você não perder nenhum conteúdo sobre Fromville. Então tá, o teaser começa com o Boyd e o Jade carregando um corpo numa carroça. Eles estão em Fromville. E assim, gente, as teorias que a gente tinha sobre neve, sobre inverno, se concretizaram. Porque olha o chão, olha a neve no chão. E eles também estão todos agasalhados, então tá nevando. A gente tinha trazido essa teoria lá nos vídeos anteriores da segunda temporada. E ela se concretizou só com esse teaser. Então, graças a Deus, estamos no caminho certo. Esse corpo que tá aqui nessa carroça é de um homem, provavelmente. Não sei quem é. Mas quem vocês acham? Qual a teoria de vocês? Será que é o Kenny que tá morto? Será que mataram o Kenny logo no começo da temporada? Mas sabe outra coisa que me deixou curioso? Foi a barba do Jade. Eu não sei se vocês notaram, mas a barba do Jade tá bem mais envelhecida nesse teaser. E isso quer dizer que a gente provavelmente tem um salto temporal na terceira temporada. Porque ele terminou a temporada anterior com a barba normal, o cabelo normal. O cabelo dele e a barba tá bem grande aqui nesse teaser. Então, assim, a gente vai ter uma morte, vai ter neve e vai ter talvez um salto temporal. O Boyd também tá com uma carinha um pouco diferente, então pode ser que tenha salto de alguns meses, não sei. A gente vê aqui também um frame do Victor se escondendo atrás de uma viga. O que que tá acontecendo em Fromville, gente? Mano, essa roupa toda ensanguentada do Boyd. Meu Deus. Ai, eu tô curioso, que saco. Meu Deus. Vamos ver, vamos ver. Aqui a gente tá vendo um cowboy e um outro cara do lado, um do lado do outro. Será que eles são os monstros de Fromville? E será que agora os monstros estão se comunicando com os humanos, que eles evoluíram, será? Até porque a gente sabe que esses monstros são bem espertinhos. A gente que é meio bobo, e os humanos que são meio bobo, mas os monstros sempre estão um passo à frente. Ó, o Boyd tá sendo preso por alguém, tá sendo detido ali, ó. Tá acontecendo algo aqui. O que vocês acham? Ó, e essa parte aqui que aparece dos produtores executivos de Lost, tem um monte de inseto passando ali por Fromville. Esses insetos podem ser os mesmos que a gente viu no final da temporada anterior. E pode ser as pragas que a gente tava também teorizando que poderiam rolar nessa nova temporada. Ó, o Boyd novamente sendo detido por esse pessoal. Que a gente não sabe muito bem quem são. Será que são novos habitantes de Fromville? Será que o Boyd encontrou outra passagem pra uma outra cidade vizinha? Será que eles conseguiram sair de Fromville ou não? Sei lá, tô pensativa. Eu não lembro desse lugar aqui onde ele tá. Esse celeiro aqui. É de algum lugar que a gente já viu, Fromville, esse celeiro? Curioso, agora eu tô curioso. Será que a gente vai ter o Boyd saindo de Fromville? Porque a gente sabe que a Tabitha saiu. Mas eu tô achando que esse pessoal que tá atacando ele são os monstros mesmo. Que talvez não estejam querendo só devorar, mas fazer tortura psicológica com eles. Coisa que eles já fazem muito bem com o Boyd, principalmente. Mas lembram que o Martin lá, que tava preso na parede, passou o sangue dele pro Boyd e falou: meu sangue é seu sangue? E isso ainda não teve muito uma resolução na segunda temporada. E se a resolução for que com o sangue ali, os monstros não podem matar os humanos? E a solução seria o Boyd passar o sangue dele pra todos os outros pra que os monstros não ataquem eles. E aí a saída pode ser que esteja ali escondida à noite. E eles possam andar entre os monstros pra procurar a saída. Só que os monstros, na verdade, podem estar prendendo o Boyd nesse momento. Porque eles não podem matar o Boyd. Mas eles podem fazer tortura psicológica com o Boyd e matar outra pessoa na frente dele pra ele, sei lá, se matar. Ou a gente sabe que o Marty estava preso na caverna. Será que o Marty estava preso na caverna porque realmente os monstros não podiam matar ele e prenderam ele pra ele morrer definhando ali dentro? Mano, a minha teoria é muito boa. Faz sentido na cabeça de vocês? Mano, só com o teaser eu já consegui teorizar bastante coisa. Vamos ver.
vamos continuar. Olha a carinha desses encapetados, olha o sorrisinho deles igual o dos monstros de Frontville. Gente, o Boyd também tá muito assustado. Tem algo rolando aqui, e essa camiseta cheia de sangue, eu acho que, na verdade, aquele começo do trailer com ele carregando o corpo é da pessoa que talvez tenha sido torturada na frente dele morta. E pode ser que esse daí seja o momento onde essa pessoa que vai morrer na frente dele. Ó, a marionetezinha aqui. Ó, o Boyd tá realmente sofrendo pela pessoa. Deve ser alguém muito importante pra ele. Porque, tipo, ele tá chorando. Vocês acham que é quem? O Kenny? Não, é uma mulher, né? Vocês acham que é quem? A Christy, a Julia, a Sarah? Quem vocês acham que é que o Boyd tá ali sofrendo? Eu acho que ele sofreria muito pela Sarah. Que é uma pessoa que ele tem muita ligação, né? Muita proximidade. Mas até então não ficou claro. Mas a gente vê aqui no teaser que esse monstro cowboy fala pro Boyd que aquele lugar quebrou ele, né? Meio que destruiu ele. Falando mais emocionalmente. E realmente isso aconteceu, a gente viu, né? E aí ele fica implorando pra pessoa que tá sendo torturada, talvez, que ela é forte. E a pessoa suplica pela ajuda dele ou algo do tipo, mas aparentemente ele tá preso e não pode ajudar. E ele tá gritando ali, sofrendo. Gente, parece a voz da Julie. Posso estar errado, mas parece a voz da Julie. Não sei. Lembram no final da temporada anterior que a Tabitha saiu de Frontville, a gente viu ela no hospital, mas em Frontville o Boyd tava salvando a Julia, a namorada da Christy, e tava salvando o povinho que tava ali meio que em transe. E ele falou meio que com a entidade de Frontville dentro da caverna onde ele entrou, que era uma caverna meio que imaginária. E depois que ele saiu dali, a gente não vê mais sobre ele. A gente termina a temporada nesse ponto. Então, o que será que rolou nesse meio tempo? Será que realmente esse rolê do sangue do Boyd é real, que eu acabei de teorizar? Ou será que não? Eu tô achando que é. Eu tô achando que isso daí intensifica ainda mais a trama da temporada. E se alguém morrer, que eu imagino que vai ser uma mulher, as coisas vão ficar pesadas, e Frontville. Imagina se a Julie morrer. Eu acho que não. Ela tá gravando bastante coisa. Eu vejo muito story dela. Ela deve ter gravado muito episódio. Apesar que também, essa cena que a gente tá vendo aqui, pode acontecer lá pro meio da temporada, né? Não sabemos. Olha, sei lá, tô cheio de teoria, tô cheio de questionamento, mas pelo que eu pude teorizar do teaser, era isso que eu podia entregar de conteúdo pra vocês hoje. Gostaria de falar mais, não vejo a hora de sair as imagens pra gente conversar, o trailer pra gente conversar. Meu Deus, tem muita coisa pra gente conversar. Mas me conta nos comentários se tudo que eu falei aqui faz sentido, se não. Se eu falei algum nome errado, desculpa, é que eu tô eufórico, deu pra perceber. Eu gosto muito dessa série, sei que vocês também amam tanto quanto eu. Me conta aí nos comentários as teorias de vocês, que vocês esperam pra essa nova temporada. Clica no like, se segue aqui. Me segue aqui para mais conteúdos. Eu fico por aqui. Um beijo. Tchau.